amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. No dia de hoje, iremos mostrar a vocês como foi a continuação dos nossos dias no Chile. Bom dia, meu povo! Na verdade que já é boa tarde, acredita? Acordei super tarde hoje. Tô aqui passando um protetorzinho porque a gente tá no deserto, né? Então, temos que caprichar na hidratação e na proteção solar pra não ficar igual o chão do deserto, né? Tudo rachado. Hoje a programação é bem interessante. Ontem nós tivemos um dia de glow up, de passeio. Hoje é dia de resolver problemas. Vamos tentar lavar a roupa e ajeitar o documento dos cachorros pra gente finalmente cruzar o próximo país. Nossa estadia no Chile vai ser curta. Mas foi o suficiente pra conhecer muita coisa. Eu espero que dê tudo certo. E agora vamos lá, né? Cuidar na vida. E aqui estamos nós pra lavar roupa na Calle dos Caracoles. Voltando agora da lavanderia, aqui ó. Amanhã pegamos, né, amor? Olha o solzão desse deserto, gente. Mas é um solzão de 20 graus. Vocês acreditam? É um solzão que não queima, mas resseca e que não faz tanto calor. Tá no temperatura amena, né? As ruazinhas de chão cheias de perros. Olha o tanto, gente. Chegamos no restaurante La Finca del Indio. Picada del Índio, lá ele. Pedimos o menu do dia. E a primeira entrada é pãozinho com vinagrete. Agora vem a entrada mesmo, oficial. Uma sopinha de carne com batata, cenoura e pimenta. Bem aguadazinha, mas boa toda, né, amor? Delícia. Pedimos um suco por fora do menu, que não tá no conjunto, né? E veio o prato principal. O meu foi frango com molho de amendoim. O de Adson foi costelinha com arroz. E mal acabou o prato principal e já veio a sobremesa, gente. Sim, esse menu vem até com sobremesa. Dois menus, cada um de 8 mil, de 16 mil, e 2 sucos, 24 e o 10%, né? Saindo do almoço, viemos ao supermercado abastecer água, comida dos cachorros, nossas comidas, de lei. Fazia alguns dias que a gente não fazia compras, né, amor? Uma coisa interessante de São Pedro é que aqui é conhecido também como São Perro de la Atacama, porque tem muitos cachorrinhos de rua, muitos mesmo, gente, vocês não tem noção. A gente anda pelas ruas e... Só que tem muitos cachorrinhos de raça na rua, né? Estamos agora chegando em casa para ir ao veterinário. Vamos agora providenciar os próximos passos dos documentos dos dogs. Já chegamos, a feira tá ali, não deu tempo de guardar, depois a gente guarda, mas a importância é levá-los ao veterinário. Fomos ao veterinário e, infelizmente, nenhum dos processos lá deu certo. Nem a realização do exame físico, nem o atestado clínico, porque aqui só se faz atestado com validade de 24 horas. Então, se a gente fizesse aqui e fosse para Calama, que é onde é a cidade que tem o SAG, que é o setor de agropecuária, né? Para validar o nosso transporte de dogs, estaria vencido porque lá só funciona pela manhã e a gente amanhã só tem como sair de meio-dia. Então decidimos esperar para o dia seguinte, resolver o que tem para resolver, buscar as roupas sujas e seguir estrada para Calama. E para seguir estrada para Calama, nada melhor. Se é para aguardar com um bom copão de café e pão de queijo. Matar saudade de pão de queijo. Comer agora um pãozinho de queijo bem fofinho, iogurtezinho, cafezão e trabalhar, né? Vou fazer o meu cappuccino agora. Algumas horinhas de trabalho e agora já vamos vestir uma roupinha mais quente, caliente, para passear com os doguinhos aqui na praça.
A gente muda o país, mas não muda o costume, viu? De meiazinha com chinelo, olha. Onde a gente tá? No posto. No escuro faz 3 horas, basicamente. Achamos energia. Não tinha uma placa dizendo que não pode, então... Né? Tinha, uma que não pode estacionar, mas... Não, mas deixa baixo. Deixa baixo. Voltamos agora do passeio. Estamos aqui na casa dos amigos, dando uma conversadinha, né? Os doguinhos estão aqui. E o friozinho já chegou. Bom dia, meu povo! Aqui estamos nós. De manhãzinha logo cedo, passeando com os dogs. E hoje esfriou, viu? Amanhecemos com 2 graus. Já está com 3. E já estamos preparados com as camadas, né? Vamos aqui em busca do sol, pra tentar esquentarmos. Tá? Pelo menos a sensação de que tá na claridade ajudar nesta empleitada. Valha-me Deus, uma ema em cima do carro. Hora de dar tchau a São Pedro de Atacama. São Pedro. Vamos seguir estrada agora para Calama. Ih, Ó, segura aí, ó. toda vida esse mesmo item. Gaveta abriu. Abastecemos, compramos galões extras de diesel. Vamos embora para Calama, gente. Foi muito bom conhecer aqui esse lugar que nos surpreendeu demais. A gente achava que ia encontrar uma paisagem e um ambiente, encontrou outro totalmente diferente e fantástico, assim. Eu voltaria 1000 vezes, só que eu queria fazer os outros passeios. E eu teria que estar mais preparada para altitude. Quem sabe, né? Eu volto para subir algum desses vulcões aí, amor. E tem que me preparar psicologicamente e fisicamente. Chegamos em Calama. Agora vamos ao veterinário. Essa cidade dizem que ela é bem perigosa, mas eu acho que não vou conhecer o periculosidade dela, não. Vamos para um camping. Fomos direto pro veterinário e na sala de espera já fomos surpreendidos com várias reportagens de invasões e furtos na cidade. Então, alertas ligadas, gente. Otto, acá. Muito bem. Surpreendentemente, as medicações e vacinas dos cachorros não foram suficientes para atravessarmos as fronteiras. Foi exigido, tanto para o Peru quanto para a Bolívia, fazer uma nova medicação, vacina antirrábica e uma óctupla, que a gente deu uma sextupla no Brasil, então não tinha validade. Ficamos um pouco temerosos, mas era necessário para seguir a estrada. E graças a Deus os cachorros reagiram super bem. Os 2 tomaram as vacinas e podemos finalizar. E agora a gente não pretende voltar para São Pedro. Vamos ficar aqui por Calama mesmo para amanhã, dia 25, irmos ao SAG, apresentar os documentos e dar entrada no CVI para atravessar. Estamos bem perto da fronteira e depois disso, Bolívia. Viemos a um camping aqui de Calama e de repente, vocês não sabem quem a gente encontrou, né, amor? Uma pessoa que a gente não conhecia. 3. Finalmente conhecemos as famosas lhamas. Valentim, aquele. Ella es Griselda. Griselda. Roberto. Valentim, não cuspe em mim. Não cuspe em mim. Él se enoja de las cositas que tiene de acá que salen. Ah. Esa puntita que no sé cómo se llama. Ah. Por eso le está esperando a ella, güey. Ella le da comida. Ah. Eita, não cuspe em nós não, mulher.
Pô, eu queria tocá-la, mas não dá. Vou levar uma cuspida de graça, né? Eita, lá vem ela com a frutilha, né? É. Olha. Vamos lá. Ei, Laíta, querida. Não cuspa na gente, não. Eita, Não tinha mostrado pra vocês nossa preparação para a Bolívia. A gente sabe que na Bolívia não tem diesel S10, né? Então a gente tá levando aqui muitos galões para não passar perrengue e fazer a estrada com tranquilidade. Vamos agora pegar energia com o perrito. Ô, garotinha, sai daí, cara. Bom dia, meu povo, minhas povas. Meu Deus, olha o tanto de gato. Olha, minha Nossa Senhora, que é gato. Botou uma panela de comida pros gatos ali. Bom, estamos em um campo aqui em Calama. Depois que a gente saiu lá do veterinário e resolvemos as coisas, viemos a esse camping. Foi onde a gente conheceu Otto. Foi onde a gente conheceu a Lhama, a Gisela, ontem. Otto. E hoje a programação é sair aqui do camping e ir ao SAG para fazer a verificação dos documentos dos cachorros e finalmente podermos ir à Bolívia. Os relatos do Overlander dizem que dura de 24 a 72 horas para sair o documento. Ele tá louco com os gatos. E aí a gente vai lá agora para ver qual vai ser o prazo que ele vai dar. E pretendemos, dependendo do tempo, ou voltaremos pro camping ou iremos para outro lugar. Porque aqui tem muito gato e tá muito difícil de andar com os cachorros. Mas tem energia, tem água, que é importante. Lá em São Pedro não tinha água com facilidade, a gente sobreviveu com o que tinha na caixa. E é isso. Vamos atualizando vocês. Seja um dia incrível. O motorista já tá aqui. Só esperando ele ligar o carro, né, Otto? Né, Otto? Otto? Só temos nós e outro furgão ali. Mas aqui é bem abandonado, bem mal cuidado. A gente saiu com os cachorros só hoje pela manhã. E eles vão passear fora daqui. Porque tem muito gato, muito cachorro, muito sujo. Então, todo cuidado é porco. Documentos em mãos. E agora vamos nós. Aqui é bem complicado. Mas era o único lugar seguro de Calama. Porque Calama tinha mais de 9 alertas de assalto. E até os próprios moradores referem que é uma cidade perigosa. Então a gente preferiu, mesmo sendo um lugar mais precário, ficar aqui. Pelo menos ter segurança, né? Amigos, as novidades não são animadoras, mas tudo bem. Gente, eu nunca fiquei com a boca tão ressecada nessa vida. Olha isso aqui. E eu já hidratei tanto, que eu não sei nem explicar. Aqui no Overlander tem 3, 6, 8 alarmes, alertas de assalto, gente. Tudo isso são lugares perigosos. Estão vendo? 9, 10, 11, tudo alerta de alarme, tudo alerta de assalto, furto. Então a gente sempre tá tentando buscar lugares muito seguros. A simpática da nossa atendente lá do SAG disse que só me dá o documento com 3 dias úteis e hoje é quinta. Então nós não temos nada para comer em casa, que a gente já tinha esvaziado a casa. Essa é a primeira vez que nos pedem 3 dias úteis para dar um documento dos cachorros. E aí viemos ao shopping de Calama, que tem um shopping aqui, né? Lá em São Pedro não tinha nada. Olha ali uma barbearia.
Barbearia. Ótimo. E aí a gente vai aproveitar para passear aqui, almoçar. E aqui dentro tem um supermercado, então a gente vai aproveitar para comprar comida pra gente e pros doguinhos. Afinal, né? Temos que aproveitar qualquer oportunidade de resolver as coisas logo. Esse shopping é grande, viu? Tem Adidas, tem DJI, tem H&M, que eu nunca nem tinha visto na América do Sul. Bem grandão ele. Apesar de ser uma cidade perigosa, uma cidade desenvolvida. A primeira parada foi aqui, minha gente, no self-service. Esse almoço morrendo de fome. E essa terceira pessoa, quem é? Essa é a nossa amiga imaginária. Oliver e Otto. Bom, como vocês viram, a gente foi lá no SAG e eles nos deram notícias não muito tranquilas, né? Eles pedem 72 horas úteis para gerar a documentação. E hoje é quinta, então sexta... Hoje não conta, né? Hoje não conta, não. Sexta faz 24, segunda faz 48, terça faz... Vai ser de terça para quarta-feira para sair o documento. E aí o que acontece é que a gente não vai ter como ficar sem comida, então viemos pro rolê de sempre, né? Supermercado. Vamos ver o supermercado, aguardar para ir amanhã novamente ao SAG, para conferir se os documentos estão todos ok. E se for só para segunda ou terça, a gente vai para São Pedro, porque não tem como ficar naquele camping. Aproveitamos para fazer o glow up, né? Está vendo aqui que ele tá com os cabelos arrumados, unha feita, fez barba e cabelo. Aproveitamos para uma cidade grande tem mais coisa, porque em São Pedro não tem quase nada para se fazer. E, gente, para vocês terem noção como essa cidade é perigosa, olha a placa do shopping. Fechaste bem as portas e as janelas. E aqui não tá com brincadeira, não. Pra deixar os cachorros no motorhome foi difícil, quem tava com medo de alguém chegar, né? Levar até eles. Você é muito do shopping, né? Chegamos com as sacolinhas da feira. Agora vamos organizar para ir pro campo. São amigas. Essa lhama é louca por Otto. Não quer saber de mais ninguém. Fica seguindo a gente. Só por causa de Otto. Lá está a Griselda. Eita, Otto cavando. Eu quero passar por baixo para conhecer a lhama. Eita, minha Nossa Senhora, desmantelo. Ou quer passar pela grade. Vai com o pinto, ó. Essa cidade é tão insegura que o povo bota essa trava no volante. Ai, meu Deus, ainda bem que eu tô em segurança. Volta, gente, para São Pedro. Mesmo sendo poucos dias até segunda-feira, a gente decidiu ir para São Pedro porque, primeiro, que o camping é bem carinho, cerca de R$200 a diária e nem essas coisas todas. E segundo que... A cidade é muito perigosa. Muito, muito. Eu venho mostrando a vocês há dias todas essas coisas de perigo, de trava nos carros, de avisos em todos os lugares, de ser avisado pelos próprios moradores. Então
gente prefere voltar para São Pedro, que é pequenininha, segura, tem aquela praça maravilhosa com energia. Então é isso, vamos voltar para o deserto do Atacama. Depois de irmos lá no SAG, conferir como é que estão as documentações e confirmar que realmente só volta próxima semana, fica pronto próxima semana, a gente agora vai para de volta a São Pedro, gente. Estamos saindo de Calama e ali eu quero mostrar para vocês, ó, o Cristo Redentor do deserto. Oi, pequenininho. Oi, meu amor. Tudo bom? Você sempre ajuda assim? Coisa linda. Chegamos, minha gente. Viemos fazer uma surpresa por menino. Saímos aqui para Bolívia e voltamos para São Pedro. Estamos de volta, a famosa Los Caracoles. Agora muito bem acompanhados, nossos amigos bolivianos e brasileiros. Estamos aqui no mercado para fazer uma noite de hambúrgueres. Eu vou fazer o quê? Eu vou cortar as coisas. O outro pesquisando no Google ali o que é que significa. Como é? Sai ou não sai esse hambúrguer? Estamos tentando descobrir qual é a carne. Vai sair. Pechuga de... Do nada tocando Leonardo no supermercado. Feliz ele entrou na trupe de brasileiros. Cada sanduíche. Sim. Vezes 6, cada um vai comer quantos? 2, né? 3 ao cubo, 4. A hipotenusa. A hipotenusa. É sem agrotóxico. Vocês querem salsinha na sua receita? Salsinha sem, Salsão. sem agrotóxico, tá? Porque isso aí não é natural. Não tem nem fermento. Tamanho, gente. Gente, o tamanho dessa cebola é o tamanho de Dobby. Ei, é do tamanho de Dobby. Cabeça de Dobby, minha gente. Desse daqui, ó. Meu bichinho. Meu Deus, minha mão nem abarca. Ui. Aproveitando aqui pra pegar uma aguinha. As feiras tá pronta. Ninguém sabe o que é, né? Ninguém sabe. Que tá favorável. Pronto, certo e operante. QAP. QAP. Partiu excursão? Paulinha, puxa aí. A Isabel e o Adson vão atrás e eu com o Thiago a gente vai por último, tá? Copy. Copiado. Paulinha, tá na escuta? QAP. E agora vamos na excursão pra acampar no meio do deserto com nossos amigos. Aqui na frente vai o pessoal do We Go, Paulinha e Vitor e Dodó. Ali atrás vem o pessoal da Casa Aventureira. E nós no meio. Ai, gente, muito legal. É muito bom reencontrar os amigos da gente. No caminho acendeu. O motor está dizendo um metro. Chegamos no meio do nosso absoluto nada, gente. Saímos da estrada, estamos indo agora para a estrada de chão, em busca de um lugar para estacionar os motorhomes. Eita, Rojão. Ah, é aqui, ó. É realmente no meio do nada. Lá, montamos a mesa, as cadeiras. Agora a Adson tá na tentativa de montar o quê? Churrasqueirinha. Os doguinhos estão aqui, 3 graus. Estão tentando aqui, gente, fazer um fogo, sabe? Tá numa caixa de ovo. E eu xinguei tanto o Vitor que ele guardou as caixas de ovo velho. Vai, isso aí. Falei, Vitor, pra que vai Olha aí, gente. Mas tem que dele. Churrasqueira já tem. Gente, eu não achei que ia estar tão frio. Fogareira Nossa, eu falei, gente, um menino ali em cima, o Thiago. Tá caliente aí? Ah, demais. Amigo.
Eu fiz um antes do vídeo. Tu tá passando menos tempo agora. É, tava melhor. Conseguimos fazer a fogueira, os hambúrgueres e acendemos a churrasqueira. E já quer meu coração. Eu tô azeite pra você. Agora minha vaga dá o lance. Aqui na casa da amiga, fazendo um molhinho de parmesão. Pra botar no hambúrguer. Com Dodó. Hein, Dodó? Vem cá. Dodó, o tempero desse molho, como é, Dodó? É muito bom, tia, é muito legal. Mas é mais legal se for pra minha boca. Você não pode, Dodó. Você come umas raçãozinhas desse tamanhozinho. Fim de óleo veiote, meu Deus. Estão lá esperando a comida ficar pronta. Pois é, minha gente. Noite de hambúrgueres, vinhos, fogueira. Que legal. Muito legal mesmo. Primeira vez que a gente dorme assim no meio do nada. Nós estamos dormindo no meio do nada com amigos. Não teremos medo. Gente, eu não botava fé não, mas nosso hambúrguer ficou top. E aí? Melhor sem compromisso do que um romance postiço, fazer jogar desperdício e ela vai perceber. Beijo aqui, gato. E aí, brindinho de hambúrguer? Pois não, Dobby. Viemos aqui ver a preparação das batatas. Gente, assim, é uma receita muito complicada. As batatas estão aqui ainda. Mas garanto pra vocês que o creme de parmesão... Foi sucesso. Pelo amor de Deus, foi a moça que fez aqui. Gente, mas não tem segredo nenhum, amiga. Creme de leite, parmesão e Mulher, sal. nunca tinha comido. Jura? Juro por Deus. Eu vejo, sempre que eu vejo ele, eu faço alguma coisinha. Nossa, eu amei. Bota no hambúrguer, fica um gostinho. Aprovadíssimo. Ninguém quis saber de ketchup, maionese, nem Não, nada. e eu sou a fã do ketchup, tá? Deixei pra lá. Muito bom, aprovadíssimo, gente. Tenta aí. Vale a pena. Eu vi ela de relance, velho. Eu também fingi. Tem alguém que não viu Estrela Cadente ainda? Eu. Calma, Thiago, vai achar. Prepara o pedido, prepara o pedido. Tá todo mundo lá fora, vendo o céu, esperando encontrar estrelas cadentes pra fazer pedidos. Eu já fiz 3 pedidos porque eu vi 3 estrelas cadentes, gente. Mas o restante tá todo mundo lá fora esperando. Eu tô aqui na casa dos meninos, que tem aquecedor. E a gente pretende jogar Uno! Vamos jogar Uno hoje. Eita, aqui é... A gente tá num lugar que tem uma altitude de 3.600. Então já dá uma cansadinha quando fala, quando se exercita, quando anda um pouquinho mais rápido. É complicado. Jesus. E Uno, cheio de regra que eu não conhecia. Ela já tá roubando antes de começar aqui. Não, estamos roubando nada. Rapaz, o que foi isso, velho? Tu conseguiu uma estrela cadente. Oxi, doido, pai, que Foi dessa que eu mandei? Foi. Será que foi... Eu acho que eu me mexi. Live, olha live. Não foi live não, mas olha a diferença, ó. Não, pô, tem 16 estrelas caindo aí ao mesmo tempo, porra. Caiu uma aqui, uma Não aqui. foi um fio não que caiu? Nada, E onde ama esse fio? Né? Caramba. É o mistério da meia-noite. Um OVNI. Aqui é Todos por dentro das... Vamos, a Das gente regras. vai vendo. Tô com a mão dura, duramente. A minha também, A velho. minha Por isso nem- que eu errei a máscara, os meu dois tempos Esse bicho é pra fazer o que? Pra tirar aqui, é? A gente não tirou uma foto lá fora todo mundo, né, gente? Vamos tirar aqui dentro. Nosso primeiro White Camping com amigos foi regado a bons vinhos, boas conversas, amizade, troca de experiências e muita diversão. A gente nunca imaginou que um dia poderia estar acampando, fazendo uma fogueira, fazendo um hambúrguer delicioso com amigos muito incríveis no meio do deserto do Atacama. A gente tem muito a agradecer. Sabe aquela frase clichê? Que a vida que a gente leva é o que leva da vida? Pois é, as experiências que estamos vivendo nos últimos dias têm sido inexplicáveis. Tanto as ruins quanto as boas também. Mas as boas com certeza superam as ruins.
Assim, sobre um céu estrelado, no meio do deserto do Atacama, com bons amigos e boas histórias, contando estrelas cadentes e jogando um pouquinho de Uno, finalizamos mais uma experiência incrível para nossa lista de sonhos. Ei, soltinhos, né? Cadê o Dodó? Gente, Vou olhar pela outra janela. Foi. Olha os salários ali, ó. Aqui em cima do carro, dá pra ver tudo. Eita. Essa aqui tipo de essa. É uma lhama em miniatura, amiga. Ai, que legal. Muito bem, fiquem só por aqui, tá bom? Nosso café da manhã de milhões hoje, de hotel. E é temático, gente. Vai ter até um motorhomezinho. Tem dois, assim. É porque faltou o terceiro, amigo. Não deu pra botar. Ó, temos aqui ovos, torradinhas, frutas, pão. Tu tem um? Tem uma van. Mas bota. Pão de queijo. Já sabe onde é que tá, baby? Pão de queijo. Cuscuzinho pra provarem o cuscuz. Aprovado. Iogurte. Chocolate quente. Cappuccino, moleque. É cappuccino, perdão. E nós, no mundão. Hoje, o dia depois do café da manhã, foi de trabalho e organização da casa. A gente aproveitou os 3 motorhomes, todo mundo foi fazer faxina. Vamos organizar tudo, lavar a casa, lavar a louça do jantar de ontem e do café da manhã de hoje. E haja louça, viu, minha filha? Com força. E aí, estamos aqui nos preparando para já fazer a fogueira novamente. Já são bem umas 4 da tarde aqui, 5 no Brasil. E eu vou ter que passar a noite editando vídeo, porque amanhã é dia de vídeo novo no canal. E essa, gente, é a minha paisagem. Esta é a vista da minha janela pro vulcão, no deserto do Atacama. Deus, obrigada! Fomos agraciadas com esse pôr do sol maravilhoso, gente. Não tem explicação. Bom dia, saindo agora desse desertão que foi nosso quintal dos últimos 2 dias. Os meninos já foram para um passeio, que foi o passeio que a gente foi na semana passada, de lagunas altiplânicas e pedras rojas. E nós ficamos por aqui e agora vamos embora. E aí, pai? Onde é que você tava, hein? Hein? Cadê seu irmão, danado? Otto! Esse Otto é demais, velho. Ai, que vista linda, Jesus. Ah, vocês que lutem. Tomando um cafezinho no sol. Dando tchau por menina aqui. E aí, amor, agora nós vamos fazer o circuito que esses dois fizeram aqui. Vai ser sucesso, galera. Vai dar bom. Vai ser. Vocês vão gostar Vocês muito. têm que cruzar pro Peru antes da gente. A gente vai... E eu? Vitor, o Dobby tá aí? Cadê o Dobby? Fica camuflado na blusa do Dobby. Vocês estão vendo, né? Não fui eu. Não fui eu que lancei essa moda. Ó. Todo mundo aqui tem a mesma moda aí. Você vê na rua uma pessoa desse jeito, você já sabe. Brasileiro provavelmente tá de motorhome. De volta a Calama. E agora acabamos de passar no SAG, gente. Para verificar os documentos já estão prontos, os dois aqui.
para podermos atravessar para a Bolívia. As passagens aqui. Será que aqui é tranquilo? Olha isso. E lá deve ter na direção também, na marcha. Trava no pneu até. Trava em tudo, velho. Você tá doido, que cidade é outra. Cidade maluca da porra. A passagem em Calama tem que ser muito rápida. A gente não ficar muito tempo, porque Outro lá concorre. já não basta nossas experiências péssimas em Santiago, agora temos que passar em Calama demais. Você tá doido. A pausa estratégica do dia para almoçar e tomar os remédios. Ver se ele melhora. Ontem passamos um dia todo tentando melhorar o grito dessa criatura aqui. E aos poucos ele tá ficando cada vez melhor. Os dois motoristas, tenham calma. Você sempre é curioso desse jeito, né, Otto? Quem tá pronto? Quem tá pronto? Quem é que tá pronto para viajar? Você! Deixa eu ver esses três. Ei, sem vergonha. Deita, Tatinho, deita, Tatinho. Oi, meu livro, oi, meu livro. Oi, meu livro, peidourinho. Depois de termos organizado o diesel, o gerador e o documento dos dogs, finalmente pegamos a estrada e vamos cruzar mais uma fronteira. Mas antes de cruzarmos, nos deparamos com uma paisagem incrível nos últimos quilômetros pelo Chile, inclusive o vale, vários vulcões. Os últimos quilômetros no Chile nos surpreenderam com várias paisagens de tela de Windows, aquelas que a gente olhava só pelo computador e imaginava um dia conhecer. Diversas lagunas, diversos salares e muitos vulcões. E no meio deles encontramos um que nos surpreendeu bastante. Vamos lá. Cuidado, aí tem água, Vou filmar de pertinho. Gente, os flaminguinhos. Ai, que lindos. Última parada chilena para conhecer isso. Esse salar, essas lagunas e os flamingos, gente. Tô encantada. E depois de sermos agraciados com paisagens incríveis, finalmente chegamos na fronteira com a Bolívia. E quase que pegávamos a aduana fechada, mas graças a Deus deu tempo da gente fazer a saída. Friozão, hein? Bora lá? Fazer a saída. Primeira parada foi na saída do Chile agora. Foi fantástico. Graças a Deus deu tudo certo. Documentação dos cachorros ok. Nossa documentação do carro ok. Ganhamos mais um carimbozinho da Chile, né, amor? E todo mundo quis tirar foto com Oliver e Otto. Só que eles ficam se mostrando como se fossem brabos. Vocês não são bravos, vocês são mansos. Não faça vergonha não, amanhã não. Logo com o povo da fronteira, rapaz, podendo ajudar esses dois. Atravessamos a fronteira, já mudou até a estrada. Até a pista tá mudando, gente. Vamos agora pro segundo passo fronteiriço. Chegamos a mais um país na nossa trip. Bolívia. Tá beliscando, minha gente, morrendo de fome. Este é o nosso 6º país nessa viagem. Estamos muito alegres, felizes e gratos, porque Deus é muito bom com a gente, sério mesmo. A fronteira foi levemente tranquila, né, amor? Assim, ele só fez uma pergunta meio inadequada. Perguntando o valor do carro e eu fiquei, não sei.
Não lembro. Não Fez de entendi por doido que assim. eles querem saber Não o preço habla do carro. espanhol. Acho que tem curiosidade, né, esse povo. Eu ia dizer que era alugado, né? Porque geralmente a gente fala que é alugado. Porque muita gente é muito curiosa, assim, velho, de você tá num local e não é bom tá falando essas coisas, né? É. Enfim, então a gente fala que é alugado. Mas ele tava com o documento nas mãos, né? Não tinha o que fazer. Sabia que era nosso. Enfim, é isso. Estamos agora na Bolívia, indo pro Salar de Uyuni. Maior deserto de sal do mundo. Gente, nós fomos recebidos tão bem. Nós chegamos com Rípio. De volta ao Rípio. Graças a Deus não temos pressa dessa vez. Vai ser bem devagarzinho. Nem que a gente chegar 9 da noite. É, vamos chegar à noite, mas é isso. Gente, não é tão ruim quanto o Rípio que a gente passou lá em Malargue, né, amor? É. Mas tá um Rípiozinho. E ele disse que são 4 horas da aduana até Uyuni. Nós não vamos pro Salar hoje, vamos pra cidade mesmo. Então vamos chegar lá umas 9 da noite, né, amor? Provavelmente. Então é isso. Na verdade, o GPS tá dando 9 da noite, mas ele falou que são 1 hora a mais, então a gente vai chegar umas 10. Ai, Jesus, só pra dormir mesmo. Mas pelo menos estamos dormindo na Bolívia. Olá, amigas. Amor, vai devagar pra gente ver elas passando, amor. Vai ser aperreio. São lhamas ou Lhamas. Olha, mitas queridas. É, são lhamas mais gordinhas, né? E bem peludinhas. Aí, ó, Tati. Lá vão elas. Bundinha fofinha. Tá olhando, mulher? Eita, assustada. Tu vai pra onde? Olha aquela bem Ó a cara de bonitinha, Otto, amor. velho. Otto tá bravo, Watson. Tá? Vai, ó, Totinho, vai, ó, Totinho. É a lhama, pai, é Vai a deixar, ó, lhama. Totinho. Olhando pra lhama e latindo. São as lhamas, Otinho. Tá doido com essas lhamas. Tá brabo. Amigos, seguimos no Rípio com aquela velocidade média de 20, 30, 40. Tá programado pra gente chegar às 9h30. Já aumentou meia hora, né, amor? Estamos na luta. Depois de 1h30, estamos agora achando o quê? Tapete. Parecendo um tapete, olha. Ai, que coisa boa. Pena que é pouco tempo, já tem de novo. De volta ao Rípio, esse aqui tá um Rípio de respeito, viu? Quase não passa os 2 carros, Jesus. E sinceramente o que mais está nos afligindo são 2 coisas. O primeiro é que desde que a gente atravessou na Bolívia não temos mais área. E sem sinal, sem nada. A gente não comunicou a nossa família. Devem estar desesperados uma hora dessa, porque já são quase 11 da noite lá. E outra coisa é que a gente, como a gente disse anteriormente a vocês, na Bolívia não tem diesel S10. Só tem um diesel que é S500, S50, dependendo do que você conseguir achar. Não é fácil encontrar nem esses outros. Nem esses outros é fácil de encontrar. Então assim, nosso carro tá com 2 pontinhos só. E nós até temos os galões, né? Só que não queremos usar agora, porque são os galões pro fim da viagem na Bolívia. E nem dessa escuridão, desse isolamento. Exatamente. Aqui, a gente tá só aqui, só escuro e terra. Faltam poucos quilômetros, vamos rezar pra chegar lá. Eu acho que vai chegar no cheiro, mas vai chegar. Faltam 31 quilômetros e abriu a reserva agora. Estamos na reserva de diesel. Não tem um posto e faltam 30 quilômetros para chegar no Uyuni. Ai, Jesus, vai dar certo, em nome de Jesus. Vai dar pra ver a cidade ali ao fundo.
nada, viu? Gente, olha isso aqui. Um palitinho. E aqui 100 metros. 100 metros. Chegamos no cheiro. Olha aí, gente, o tijolo, ó. Todo de sal. Gente, olha aqui a paralisação. O tamanho da fila. Que é isso, meu Deus? Em nome de Jesus. Tá bloqueado. Estão tacando fogo na rua.